手持ちいいよ、手持ちいいよ。Peguei mais um. Peguei mais um. One minute left. Peguei. Yeah, dude.
Aqui é Insurgent. Valeu, boa. Foi boa, galera. Tem que avançar por ali, ó. Cara, naquele tronco ali, ó. É, por aqui não dá, porque tem um monte de negro ali atrás das árvores. Eu vou aí, você me aguarda? Aham. Eu vou dar uns tiros, você vai. Um, dois, três, vai. Caramba. Eu vou aí. Peraí. Vamos lá, eu vou naquele ali, ó. Eu vou dar três tiros, depois você vai. Vai. Cadê o cara? Cadê o cara? Eu não vi de onde vem, não. Caramba. Não tô vendo nada. De novo. Não tô vendo nada, peraí. Cadê o cara? Não tô vendo ninguém. Valeu! Thank you.
Não tomei nada. Eu acertei, cara. Não acertou, olha aqui. Pode olhar. Pegou aqui, ó. Opa! Vai, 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 vai! Ele tá encurralado! Aqui, ó! Entrou! Aqui, ó! Just you here! É, eu sou preto, eu sou preto! Pegou na minha arma. Onde que o cara tem um cara na direita ali, eu não tô conseguindo ver ele. Onde? Tem um cara na direita, eu não tô conseguindo aqui? Ver ele. É. O cara tá me atirando assim, mano. Cuidado aí. Ele tá fora da base aqui, ó. Não tô vendo ele, tá na direita? É lá, ó. Tá vendo ele ali? Não, ele tá lá, vamos lá. Tá tirando de lá e tem um dentro da casinha dele daqui, ó. Uhum. Não, mas tem um. Tem uma direita aqui, ele tava. A bala dele tava passando na janelinha ali, ó. Não, ele tá avançado na direita lá. Alguém morreu, galera. Fique esperto. Aham. Uhum. Olha os caras atirando. Tá atirando. Olha, tem cara a arma aqui, mano. Tá vindo de lá, ó. Faz supressão, mano. Eita! Galera, não tem vindo lá na sua casa? Aqui não estava pra cá, assim, lá. Tá? Hã? Quem? Vou jogar mais uma bomba dessa daí. Tá bom, viu? Ah, vi ele, ó. Olha lá, ó. Tá atrás da casa, na verdade. O quê? Bomba? Você tem bomba ou smoke? Smoke.
escuta, podia ter jogado aqui, ó. Aí, ela passava aí. Eu tenho outra bomba também. A gente fez um smoke aqui. Cara, eu não tô conseguindo ver o cara ali, mano. Ele tá lá pra morrer. Ah, lá, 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 eu vi ele. Morreu, morreu, mataram ele. Agora eu... Entra, entra! Tá bom, só entra pra fazer a supressão.